galerinha, tudo bem? Hoje eu vou ensinar para vocês como fazer um brinquedo que faz som de galinha. Vocês vão precisar de uma vela, um copinho de leite fermentado, uma tesoura e um barbante. Vocês vão pegar a tesoura e fazer um furo embaixo do potinho de leite fermentado e vão passar o barbante por dentro do furo até chegar fora do potinho. Vocês podem até colocar o dedo dentro do potinho e dar uma puxada. Ó. Aí vocês vão dar vários nós aqui para ele não sair do furo. E vocês vão passar a vela para encerar o barbante para ele ficar mais legal. Aí é só puxar e